ser hackeada, ter uma senha roubada, a privacidade invadida. Nós conversamos com autoridades em segurança pública que vão nos contar agora a forma de se proteger. Veja só. Todos os dias, milhares de brasileiros são vítimas de algum golpe que envolve os meios informáticos. Há diversos crimes que são praticados pela internet. Há os crimes contra a honra, que são os principais que têm sido praticados. Esses dependem de representação ou queixa das pessoas ofendidas. São crimes de pequeno potencial ofensivo que a polícia apura e encaminha para o julgamento nos juizados especiais criminais. A jornalista Paula Renata Amaral foi vítima de hackers que roubaram o dinheiro que estava na conta bancária dela. Levou um susto ao receber uma ligação do banco. Me ligaram do banco perguntando o que tinha acontecido na minha conta, porque eles identificaram que foram feitas várias transferências. E aí eu falei assim, não sei, porque ela, Paula, foi você que movimentou? Eu falei, não foi. E eu não tinha esse hábito de mexer na minha conta, eu não tinha esse hábito de ficar olhando. Eu pagava minhas contas, acabou. Se tinha dinheiro ou não, ficava lá. Então assim, eu não tinha esse hábito. Procurei o gerente, cheguei lá e ele identificou 40 transferências. Todas de valores mínimos, de 14, 15, mas para várias pessoas diferentes. E cada pessoa tinha um destinatário final, uma única conta. Então, assim, eu acho que foi quase R$200 de transferência. Depois do que aconteceu, Paula instalou o aplicativo do banco no smartphone para monitorar de perto a conta. Teve que mudar a senha, o cartão, tudo para evitar novos problemas. Ela conta que a instituição financeira assumiu que várias contas foram hackeadas. O banco assumiu que tinha sido atacado, que ele tinha sofrido também uma evasão de hacker, né? Eles assumiram mesmo e estornaram todo o valor que tinha sido descontado na minha conta e eles conseguiram ver que realmente o banco foi hackeado. A Delegacia de Atendimento à Mulher no Distrito Federal se concentra em outras modalidades de crimes cibernéticos. Tem uma seção de estatística e informática que investiga crimes digitais. A delegada Carolina Bernardes diz que é crescente o número de ocorrências de vazamentos de fotos e vídeos íntimos de mulheres. Então, as vítimas nos procuram para que a gente, às vezes, descubra quem está fazendo esse tipo de ameaça, né? Ou também já dizendo quem seria o autor, que geralmente é um ex-namorado, um marido, um companheiro, que também age dessa forma, né? A Lei 12.965, de 2014, que estabeleceu princípios, garantias, direitos e deveres para o uso da internet, complementa a Lei Carolina Dieckmann. A proteção da privacidade dos dados e informações está prevista no marco da internet no Brasil. Se ele invadiu o celular dela, ou o e-mail, ou o computador dela para pegar essas fotos, aí tem a invasão de dispositivo informático, né, que é justamente da Lei Carolina Dieckmann. Se ele expôs já a foto, né, dizendo que ela é garota de programa, xingando de nomes, né, de baixo calão, aí você pode dizer o quê? Crimes contra a honra, né? Uma injúria, de repente uma difamação, quando ele diz que ela está praticando programas, enfim. E também, às vezes, ele ameaça. A organização brasileira SaferNet, que recebe denúncias anônimas de crimes e violações contra direitos humanos, recebeu entre 2006 e 2014 cerca de 3 milhões e 600 mil denúncias de crimes na internet. Entre os crimes mais denunciados estão a pornografia infantil, a apologia e incitação de crimes contra a vida e o racismo. Geralmente, a ação da polícia começa a partir de alguma denúncia ou do registro de uma ocorrência, né? Mas há um trabalho de investigação e monitoramento. Nós contamos com uma assessoria especial no Departamento de Gestão da Informação que auxilia as delegacias nas diversas investigações. Os crimes que envolvem menores também estão mais frequentes. Meninas e meninos são vítimas, mas também agressores na rede mundial de computadores. Seria o jovem o perfil mais vulnerável de crimes digitais, delegada? Eu acho que cada vez mais a internet está sendo acessada por menores, né, de uma forma às vezes até muito ampla, muito aberta.
E acaba que eles são vítimas frequentes, tanto homens quanto mulheres, mas são vítimas frequentes, sim, até por estarem usando e por não terem, talvez, o discernimento para usar a internet. Agora, o repórter Tiago Nolasco mostra como empresas tentam se proteger dos ataques de criminosos na internet. Matulha, eu visitei uma empresa que tem que se preocupar muito com a segurança da rede de computadores. Afinal, eles atendem 2.500 clientes em todo o Distrito Federal. Aqui foi desenvolvido um sistema para o comércio varejista. O programa de computador faz o controle de caixa, de estoque, financeiro e até a nota fiscal eletrônica. O Rodolfo é um dos sócios. Segundo ele, hoje os empresários têm conhecimento da importância da informatização. Se ele não tem um mínimo de controle, a concorrência chega a ser quase que desleal, porque ele tem que saber o produto que ele vende mais, o que dá mais lucro, qual que é o melhor cliente, coisas desse tipo que ajudam na gestão da empresa e ele ter sucesso, abrir mais unidades, novas lojas. Então a gente tem clientes que começaram do zero e hoje tem 2, 3, 4, 5 lojas. E para proteger essas informações, não é preciso investir muito. Não é tão grande. Esse investimento ele cresce à medida que o tamanho da empresa também cresce, é como tudo. Mas assim, um software antivírus é importantíssimo, não dá para ficar sem hoje. Aí ele quer evoluir um pouquinho mais, ele já coloca um firewall, que muitas vezes o próprio modem da internet que ele contrata já tem essa função lá dentro, basta ele habilitar e criar algumas regrinhas. Então, assim, isso tudo já ajuda ali, sem ele ter um grande custo, um grande investimento, para manter a segurança da rede dele, das informações dele. Não é o caso da empresa do Rodolfo. Aqui, para atender tantos clientes com segurança, é preciso ter atenção redobrada com a rede. Aí começa a ser maior, você vai ter que ter um servidor próprio, uma internet dedicada, um firewall, que é um equipamento, não só um software, softwares antivírus para várias máquinas. Aí você começa a contratar antivírus também já no perfil profissional, não pessoal, de pessoa física, que muitas vezes resolve para as pequenas empresas. Os investimentos acabam se tornando os maiores, mas assim, eles são fundamentais também, não dá para ficar sem, é importante manter. Mas vamos voltar a falar das pequenas empresas. O Cleide Smart, supervisor da área de suporte, dá as dicas. Pelo menos um controle de usuário, onde o cara consegue colocar o usuário e senha. Tendo o firewall, você já consegue, assim, vamos dizer que 70% você já consegue proteger bem a sua rede. E claro, ter uns antivírus bons na rede também ajuda. Mas o que é um firewall? É um mecanismo onde você, um sistema, um software que você hospeda em um servidor que fica local na rede, e ele você consegue controlar quais são os acessos, as portas que você quer que entre, que bloqueie. Quais são os sites desejados que você não quer que acesse? As leis tentam acompanhar a evolução. O pesquisador Sérgio Alves, coordenador do Centro de Direito, Internet e Sociedade do Instituto Brasiliense de Direito Público, afirma que a legislação ligada à rede mundial de computadores ainda está em construção. Novas mudanças estão em discussão no Congresso Nacional. Existem propostas relacionadas à obrigatoriedade de sites retirarem conteúdo difamatório, existem propostas relacionadas a bloqueio de aplicativos. Isso foi repensado mais recentemente, o projeto está, essas ideias arrefeceram um pouco, mas volta e meia aparecem. E o uso especificamente, um projeto muito interessante, que usa o fundo destinado ao setor de telecomunicações para aparelhar polícias para no combate a ilícitos relacionados à internet. No próximo bloco, a gente mostra para você a internet profunda, a Deep Web.